pensou em viver de renda? Receber aluguéis mensais sem precisar comprar um imóvel físico? Então você precisa conhecer mais sobre os fundos imobiliários. Com eles, você pode ser dono de galpões, shoppings, lajes corporativas, fábricas, enfim, opções não faltam. E na maioria das vezes, são empresas sólidas, multinacionais, por isso a inadimplência é praticamente zero. Aí todo mês você recebe dividendos, que seriam os aluguéis desses imóveis, e decide o que fazer com esse rendimento. Gastar ou reinvestir. A minha dica seria reinvestir, porque quanto mais você investe, maior o valor do aluguel para receber nos próximos meses. Isso vai se acumulando, até virar uma bola de neve de rendimentos. E dependendo do quanto você investir, é sim possível viver de renda sem precisar trabalhar pro resto da vida. Não é uma maravilha? É importante lembrar também que esses aluguéis são isentos de imposto de renda. E aqui na Rico, a corretagem para fundos imobiliários é zero. É isso mesmo, é zero. E você ainda tem relatórios dos melhores fundos de graça. Ou seja, além de não pagar corretagem, você ainda ganha relatórios feitos pelos melhores analistas do mercado financeiro do Brasil. Bom, eu invisto meu dinheiro na Rico, recomendo que você faça o mesmo. Então, ó, clique aqui embaixo, abra sua conta gratuitamente e seja bem-vindo ao mundo dos investimentos.